Vai pra esquerda, esquerda, esquerda. Dá pra voltar, guys? Vou entrar aqui, guys. Parede montada! Dois aí. 30. Bloqueando. Na parede. Segura a onda! Pera, vou fazer a parede de base. Onda quebrando! Ah, como é que eu tô? Viado, como que a parede não tampa a bang da reina, mano? Bang a uma. Bang a outra. Bang a esquerda. Bang a esquerda. Essa onda vindo dá um desespero, mano. Tá bizarro mesmo. Nos inimigos, mano, tá na sua tela. Nossa, que aflição, mano. Plant vs Zombies. Não, não. Que Plant vs Zombie, cabeça? Sem smoke. Safe.